Olá, Olá, pessoal! Tudo pessoal! bem com vocês? Deixa o like nesse vídeo. Deixa o like esse vídeo. Se inscreve aqui embaixo. Um café aqui embaixo. E continua assistindo a mamãe. Assistindo a mamãe. Um beijo! Um beijo. Bom, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. O Canal. vídeo de hoje a gente veio mostrar as nossas compras do mês de janeiro, né? Estamos no finalzinho de dezembro e como o cartão virou, a gente vai aproveitar pra gente poder fazer as nossas compras do mês que vem, tá bom? Então eu espero muito que vocês gostem, vou levar vocês comigo. Vou ver se eu consigo gravar alguma coisa no mercado também. Hoje a Milena vai com a gente, né, filha? Né? Você vai no mercado com a gente, geralmente ela fica em casa, fica com a minha mãe ou com a minha irmã, mas hoje a gente vai levar ela. Hoje tá um dia bem gostoso e provavelmente não tá um mercado muito cheio. Então a gente vai levar ela junto com a gente, né, filha? E Né? é isso, espero que vocês gostem. Agora vai ali que eu vou mostrar teu look, como você tá bonita. Olha só, gente, como ela tá uma princesa. Dá uma voltinha pro pessoal ver. Ai, que coisa mais linda do mundo. Deixa a mãe mostrar teu bracinho. Ela foi picada ontem por uma aranha, gente, que a gente só viu hoje, ó. Ela mostrou pra gente. Só que não é uma aranha venenosa, foi uma aranha bem pequenininha. E hoje que ela mostrou pra gente que foi picado. Então a gente viu que é pra colocar uma toalha gelada em cima e tal. Mas que não é uma aranha venenosa. Porque se fosse uma aranha venenosa, estaria com bolhas pelo corpo e essas coisas. Mas graças a Deus não foi muito grave, né? Mas olha, tem que cuidar, gente. É perigoso. Né, filha? Então vamos agora? Vamos. Vamos pro mercado e então, tomando um beijo, pessoal. Beijo, pessoal. Fala assim, vem comigo. Vem comigo. Bom, gente, olha só como que tá o céu por aqui. Hoje já deu duas chuvonas. Choveu bastante, fez um calorzão e depois choveu. Agora já tá tudo tranquilo de novo, já parou de chover. E agora a gente tá indo pro mercado. E lá eu vou tentar gravar mais pra vocês. Muitas vezes eu não gravo porque não tem como, gente. Às vezes o mercado tá muito cheio, ou eu fico com medo de gravar e alguém falar que não pode, sabe? Então, assim, por isso que eu não gravo muito, sabe? O ônibus, que legal, ó. Porque, ah, um ônibus com um pisca do lado. Um LED. Eu vi mesmo, tem uns ônibus que estão assim. E o Luiz tá aqui, gente, comigo. A gente tá indo pro mercado e a Mimi tá lá. Dá tchau, Mi. Olha só, gente. O arco-íris. Que lindo, olha. Arco-íris, filha, que lindo. É, o Você arco-íris. viu, Vi? Olha que lindo, gente. Achei que não ia dar pra mostrar pra vocês. Faz tanto tempo que eu não vejo um arco-íris. Estamos chegando aqui no mercado já. Aí vamos fazer as nossas compras. No vídeo anterior, gente, eu mostrei pra vocês. Pra quem não assistiu, eu mostrei. É organizando o nosso armário, né? E nossa geladeira. Então, assim, tem muita coisa que a gente não vai precisar comprar. E aí vocês vão entender tudo se vocês assistirem o vídeo anterior, tá? Mostrei quanta coisa que sobrou e tal. Mas enfim, gente, agora a gente tá estacionando aqui e bora fazer as compras. Bom, gente, então vamos lá. Vou descer aqui do carro agora e vamos fazer as nossas comprinhas, né? Que pelo jeito não vai ser uma compra muito grande, eu espero, né? Porque eu sempre falo que a gente não vai gastar muito, que a gente não vai comprar muita coisa e acaba comprando outras coisas que não estavam no planejamento. Mas eu não posso esquecer de comprar algumas coisas bem importantes que realmente tava precisando. Olha, você vai sentar no carrinho. Mas aqui vai dar pra colocar nessas coisas? Tem que ir no outro. Porque esse é pequeno. Olha só, a Milena vai dirigir. Né, Mi? Gente, o mercado tá super tranquilo. Eu peguei outro carrinho aqui porque o carrinho que o Luiz pegou pra Milena é muito pequeno pra colocar as coisas. Mas o mercado tá super tranquilo, tá bem de boa, bem vazio. Então vai ser tranquilo pra gente poder fazer as nossas compras do mês. Esse carrinho aqui a gente vai colocar nossas comidinhas, a gente vai comprar algumas coisinhas diferentes, já que a gente não precisa comprar comida pesada. Vamos pegar alguns outros tipos de coisa. Macarrão não quero nem ver na minha frente, gente, porque tá cheio lá em casa. E esse carrinho aqui a gente vai deixar pra colocar produto de limpeza. Daí a gente tá aqui na seção agora de macarrão. Peguei um queijo ralado aqui, ó, de Santa Clara. Nós tínhamos que fazer lasanha, essas coisas que a gente fazia antes, né? Verdade, tinha que fazer mesmo, ó. Tem umas massas aqui, só que eu não gosto muito dessa massa aqui.
Eu gosto daquela massa que é mais inteira, sabe? Bom, gente, aqui, ó. Daquela massa ali eu gosto, ó. Dessa ali, ó. Essa. Uhum. Quer comprar uma? Só uma, dá certo? Dá? Dá, porque na travessa pequena. Cabe. Então é isso, gente. Depois vou atualizando. E a Milena tá aqui, ó. Agora pegamos Nescau e agora a gente vai ver o leite em pó. Milena escolheu o miojo ali da Mônica. Pegamos mais algumas coisas aqui, ó. E vamos seguindo agora. Acho que vou pegar um leite ninho. Ó, amor. Eu acho que tá 15,87. Agora a gente já tá aqui na seção das bolachas. Estamos comprando algumas coisinhas, ó. O carrinho já tá cheio de coisas. Tá tudo caro, gente. Pelo amor de Deus. Isso que eu não vou comprar nada de comida pesada, hein? Agora a gente já tá aqui na parte de limpeza, né? Peguei um pacote só com 4 rolos de papel higiênico, porque sobrou bastante do mês passado. Comprei shampoo, sabonete, pasta de dente. A gente tá vendo o que a gente vai comprar aqui de produto de limpeza. Nós estamos aqui com o nosso carrinho, os dois carrinhos. Já passar no caixa já. E aí já vamos pra cá. Bom, gente, já fizemos as comprinhas. Agora a gente vai guardar aqui no carro, tá? E foi isso. Não compramos nada de comida pesada e mesmo assim saiu 400 e pouco, porque não tem nada barato, né? Também porque a gente comprou algumas coisinhas a mais que a gente não é acostumado a comprar, né, amor? E tudo saiu caro. Tudo caro. Bom, meus amores, chegamos em casa agora e eu vou mostrar tudo pra vocês, tá? E como eu falei, né? Quem assistiu meu vídeo anterior vai entender, né? Eu arrumei tudinho meu armário, minha geladeira. Mostrei pra vocês tudo que eu tinha aqui em casa de comida. Então eu não precisei comprar nada da parte grossa, nada mesmo. Que eu não sei se eu comentei com vocês que eu fiquei trabalhando uns dias numa loja. E aí eu acabei que nem eu, nem o Luiz, nem a Milena tava comendo direito em casa. Então acabou sobrando muita coisa. Então assim, tem muito macarrão, tem arroz, tem feijão, tem sal, tem tudo dessas coisas, tem até farinha de trigo, gente. Então assim, eu não precisei comprar nada dessa parte grossa. E mesmo não comprando nada dessas coisas, saiu bem carinho, né? Saiu, já vou falar o valor aqui pra vocês, que o valor foi de R$427. Apesar de que daí a gente aproveitou pra comprar outras coisas que a gente não compra normalmente, tá? Bom, mas então vamos lá, vou mostrar aqui pra vocês. Comprei aqui esses papel toalha, né? Que o meu já tinha acabado, então eu comprei. Aí comprei aqui 5 litros de leite. Do mês passado sobrou um ainda, né? Geralmente vai tudo até antes da data de fazer as compras, mas sobrou um, pelo motivo da gente não ter ficado tanto em casa. Daí a gente já comprou pra deixar guardado pro ano novo esse champanhe aqui, ó, a gota de prata. Ela é muito gostosa. Tava R$6,99. Aí comprei essa Pringles aqui que eu amo. E antes, até uns meses atrás, eu pagava R$7,99. E ela já tava R$11,99. Eu achei bem carinha. Mas a Milena que pediu porque ela gosta. Eu também amo essa batatinha aqui. Só que assim, tá bem cara, né? Eu pagava R$7 e pouco nela. Aí comprei aqui 2 canos de leite, 3 leite condensado, comprei alguns suquinhos aqui, comprei esse chocolate da Talento recheado com creme de avelã, que deve ser maravilhoso, comprei essa farofa com tempero suave, sem pimenta, comprei queijo ralado, comprei farinha láctea, que eu amo, é pra mim, porque a Milena não gosta. Aí eu comprei essa mostarda amarela aqui, ó, que a gente geralmente não... Essa mostarda aqui a gente geralmente não come, né? Eu não gosto de mostarda. Mas quando eu vou fazer estrogonofe, eu uso. Fica muito bom, gente. E dizem que pra temperar frango fica bom também. Eu nunca testei, mas eu comprei porque é bom ter quando eu vou fazer. Às vezes não tem e falta, né? Porque ela deixa um gostinho a mais no estrogonofe. Aí comprei esse ketchup, que eu já recomendei pra vocês, né? 1000 vezes, ele é muito gostoso. Todo mês a gente compra porque a gente usa bastante e eu amo esse ketchup, é maravilhoso demais. Aí eu comprei essas azeitonas aqui, ó, picadinhas, fatiadas, que já vem pronta, muito bom, bem melhor que aquela com caroço. Aí eu comprei essa, aqui tem um docinho pra Milena, comprei essa uva aqui, gente, ela tava R$4,98.
Aí aqui comprei alguns Danones. Esse daqui eu já falei pra vocês, não sei se tem na cidade de vocês ainda, que ele é novo, né, de creme de avelã. Faz um tempo, na verdade, que já lançou, mas ele é muito gostoso, gente, maravilhoso. Tudo que é de creme de avelã eu gosto, eu amo. Aí aqui comprei esse ninho pra Milena e comprei mais dois desses da Firmeza que ela também come. Aí foi isso que a gente comprou de Danone. Aí aqui a gente comprou algumas bolachinhas, ó. A gente comprou essa, que eu amo. Eu gosto do recheio de pizza, mas não tinha, ó. Comprei essa. Compramos essa manteigada de chocolate, essa manteigada de coco. Compramos dois pacotes dessa de maisena, que a Milena come sempre com leite, né, papai de bolacha. Aí aqui comprei miojo, que ela também ama miojo, então às vezes quando ela não tá com vontade de comer comida, aí a gente faz um miojinho pra ela poder comer alguma coisa. Então aqui tem miojo de carne, que eu também gosto, né? De vez em quando bate uma vontade de comer miojo. Não é tão saudável, mas é gostosinho. Aí comprei esse da Mônica, que ela viu. Daí ela pediu só porque era da Mônica. Aí comprei mais dois de galinha caipira, só. Daí aqui embaixo também comprei uma clube social, duas passatempo. Essa daqui foi o Luiz que pegou. Aí aqui tem uma barra de chocolate shot. E aqui tem duas dessas bolachas que o Luiz gosta também. Uma de creme de avelã e uma de nozes. Aí, vamos ver. Vindo pra cá, peguei três molhos de tomate. Que o molho de tomate, acho que eu só tenho um, se não me engano. Aí eu comprei mais três. Aí eu comprei também essa cebolinha em conserva, que eu amo demais. Pepino tem um pote cheio aqui em casa, então não comprei. Comprei esse protetor pra fogão, que eu tô amando usar, gente. Principalmente quando faz fritura ou cai alguma coisa no fogão, não fica aquela sujeira. Você passa um paninho e já tá ok, então amei comprar. Comprei um chocotone aqui. Aí comprei um leitinho, né? Comprei esse daqui que o Luiz tá querendo fazer um bolo de coco. Então eu comprei esse leite de coco aqui. Compramos, me digam aí nos comentários se esse café é bom. A gente nunca comprou desse café, Damasco. A gente já comprou, a gente era acostumado, na verdade, a tomar o Três Corações. Só que um café aqui pra gente dura muito tempo, porque a gente não toma café todo dia. Então dura por muito tempo. E dessa vez a gente escolheu esse aqui da Damasco. Eu não sei se é bom, a gente nunca tomou. Então me digam nos comentários se vocês gostam dessa marca e quais são as marcas que são boas, né, de café. Deixa eu ver, gente. Comprei Nescau, que o meu já tinha acabado. Comprei esse aqui que eu amo, a Milena não curte, mas eu adoro. Compramos canjica, que eu quero fazer. Compramos umas ameixas, final do ano eu vou comprar mais pro ano novo, né? A gente só comprou pra comer agora mesmo, no Natal a gente comprou também. Não tá saindo tão caro, o quilo dela tá saindo R$5,98. Eu lembro que teve anos atrás que tava R$10,98 o quilo disso aqui, né? Mas agora tá mais barato, eu amo. Tinha pêssego também por R$3,97 o quilo. E essa uva que eu gosto muito aqui tava por R$4,98. Porque quando chega final de ano, sempre dá uma aumentada nessas frutas, né? Eu tava aqui lá com o pai. Olha o que apareceu aqui. Que foi, meu amor? A mãe tá mostrando as compras, tá bom? Eu já vou lá, tá? Continuando, gente. Aí, o Luiz pegou essa pipoca aqui, comprei alho, compramos banana. A banana deu uma boa aumentada no preço. Eu gosto muito da banana prata, mas eu não trouxe porque tava 5 e pouco. Essa daqui é a banana caturra normal. O preço dela geralmente é 99 centavos ou R$ 1,99. E hoje já tava R$ 3,97. Então, o preço da banana aumentou bastante. Aí comprei batata também. E eu acho que foi isso, gente. De comida, assim, foram essas coisas que a gente comprou. Então a gente comprou, por exemplo, café, que não é todo dia que a gente compra. Uva, a gente não compra sempre. Azeitona, mostarda, cebolinha. Essas coisas, assim, então foram, acho que, preenchendo o valor das outras coisas que a gente não comprou, né? Bom, então é isso. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui os produtos de limpeza. A gente comprou papel higiênico com só 4 papéis dessa vez, porque sobrou bastante do mês passado. A gente comprou um com bastante unidades, então acabou sobrando bastante. Aí compramos esse sabão em pó da Brilhante aqui, né, de 2,2 kg, que rende 2,7 kg, tava 22 e pouquinho. Aí eu comprei esse, como que fala? Como é o nome disso aqui, amor? Que?
Desodorante. Comprei esse desodorante, isso, da Suave, que é o meu preferido. Eu amo o cheirinho dele. Ele é bem gostoso, não é nada forte. E eu amei esse daqui. Eu sempre uso esse invisível aqui. Aí comprei esse aqui da Seda. Eu sempre compro. Saiu 19 e pouco combo. Deu uma aumentada também, porque eu lembro que mês passado tava mais barato. Aí comprei a cera, que não pode faltar. Comprei sabonete líquido pra gente colocar no banheiro. Comprei aqui uma pasta de dente. Comprei 5 sabonetes da Francis. Comprei esse veja aqui. Comprei esse veja que é pra banheiro com cloro ativo. Comprei um detergente, porque se não me engano tem um ou dois já aqui em casa fechado. Não comprei a Jax porque tem. Aí comprei esse desinfetante menorzinho aqui, ó, porque eu tenho dois grandes, eu comprei esse pequenininho. E aqui também tem um amaciante, ó, da Mon Bijou. Ele é bem cheirosinho, eu paguei 9 e pouco nele também. E por último, comprei aqui um petisquinho pros dogs, né? Enfim, dessa vez foi isso que a gente comprou. Álcool também já tem aqui, a Jax sobrou. Então tem algumas coisinhas que tem ainda no mês passado. Mas enfim, gente, essas foram as nossas compras do mês, tá? E o valor, como eu falei pra vocês, ficou em R$427. Então, né, ficou ainda no preço que a gente pagava as nossas compras com tudo, digamos, né? Mas enfim, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like no vídeo, se inscreve aqui no canal. Continue me acompanhando, que ano que vem quero trazer bastante conteúdo pra vocês, tá bom? Então é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!